Olha o barulhinho. Ai, essa aguinha que tem aqui. Aí a Roberta batizou esse aqui. Cachoeira do Recanto. Ó, cuidado aqui, gente, ó. Ah, esse aí, ó. Esse aqui, capô. É, esse aí vocês tomem cuidado. Esse aí é bom você... Eu até vejo porque eu já peço que os meninos passam aqui. O que é isso? Esse aqui eu ganhei de um amigo, eu achei maravilhoso. Pra tomar água. Pra nós tomar água, quer ver? Quero. Olha o cantinho que ele fez lá, ó. Eu vou te mostrar. Ele fez quase tudo, ó. Fez a pedrinha, ali. Mas ali já tava natural, né? É, assim tudo, ó. É. Aí ele colocou essa pedra aqui, colocou esse pauzinho pra gente segurar, ó. Pra tomar aguinha. Vai lá, Gaia. Capaz dela entrar, né? Ela é doidinha já. Sei lá se ela não se afoga, porque esse pedaço aqui... Não, ela consegue nadar. Será, amor? Ela é um bebê. Consegue. Bebê não nada, quando tira da mãe, bota na piscina, eles nadam. Em seguida, né? Nasceu, colocou. Depois nasceu, ficar... colocou, é. Aí ela quer tomar, ó. Ela quer beber água. Viu? Tá bebendo? Tá, tá. Aham, alcançou. Ai, que linda. Ei, Gaia. Que linda ela. Ei, Gaia. E agora tem o segundo trecho aqui. Nós vamos descer lá. Depois a tem. Cachoeira. Volta por aqui também? Volta, volta tudo aqui daí. E aí eu esqueci de fazer uma coisa. O quê? Eu me distraí, fiquei emocionada com a filmagem. A gente está fazendo a calçada da gratidão aí, ó. Cada visitante que vem, traz uma pedra e põe ali. Você podia pegar umas daqui, ó. Pelo menos a minha amiga. Vem cá, que aqui... Vai lá, Adriana. Você vai colocar uma pedra. Você é nossa representante. E o Cris, e o Cris coloca outra. E vai participar aqui, ó, da calçada da gratidão. Calçada da gratidão, Cris. Foi a hospedagem e os passeios e os grupos que... Inventaram isso. Que ajudaram a gente a pagar a conta, que ajudaram a gente a melhorar, que ajudaram a gente a poder receber mais. Ai, que legal, que ideia bonita. Bom, eu tenho que fazer, eu tô me sentindo... Daqui. Né? Isso mesmo, pega lá e vem fazer a calçada da gratidão. É pequenininha, mas não representa o tamanho da minha gratidão. Não. Pronto, vamos calçar ela aqui. Ai, é. E olha o frescor. Aqui é uma geladeirinha gostosa, né? Não, e tem muitas senhoras, muitas que vêm e quer tirar o calçado e põe o pé mesmo água. No frio, porque sabe o bem que faz, né? Quem vai abraçar a árvore? Eu não aguento. Ah, o Cris ontem entrou, você quer, Cris? Porque não tem aquela aguona pra gente tirar. Não, mas o pé. O pé dá. Ai, ai. Alguém vai abraçar a árvore? Deixa eu ver essa aqui de trás, ó. Você vai abraçar? Eu aquela vou. Ali é. Então vai, aquela vai lá que eu... Abraçar. Vai lá que eu filmo você. Consegue filmar aqui? Consigo. Aí. Ah, você também. Eu cantava para as macieiras e para as oliveiras. Ah, é? Quando eu plantava. Porque a gente queria dar mesmo, seja bem-vinda, né? E fruto de árvore é uma coisa muito legal, né? O que você cantava? Eu cantava um seja bem-vindo. Como é? Seja bem-vinda. Ah, mas isso é musiquinha que a gente inventa mesmo, sabe? Ah, você inventa, que legal. Ah, a gente tem que tratar como seres, né? Que porque... são, né? Olha isso aqui, você fica pensando que isso aqui tá, sabe, desde que o planeta se criou, porque ninguém mexeu aqui. A ancestralidade de cada árvore, né? De cada coisa, a gente que mexeu aqui quando veio, né? Com toda razão.
Cris, você sabe de uma história que aqui indo para o Marins tem a tal da Serra da Cata que tinha ouro? Tinha ouro, eu não sei, mas eu sei o caminho. A Serra da Cata diz que tinha ouro. Quando Minas começou a ser, né, explorada pelos europeus que carregaram tanto ouro daqui, né? Essa Serra da Cata, que é seguindo aqui atrás, diz que tinha ouro e o pessoal minerava aí? Minerava aí. Mas assim, nos riachos? Nos riachos. Ah. Acho que até em grutinhas, né? Porque a água passa em muito lugar, assim, né? Ah, vai tirando, né? Então, não sei se saiu grande coisa, mas eu sei que o nome Serra da Cata é porque catava da cata. Ouro. A cata do ouro. A Serra da Cata, a cata do ouro. Eu achava que era dois do pinhão. Essa cachorrinha, ela é ligada no dedo de uma moradora, que ela faz até sabão de cinza. Como é que é? Como é que é? Você ouviu uma história de uma moradora que faz sabão de cinza? Eu adoro sabão de cinza. Ela faz sabão de cinza. E aí, uma vez, ela participa de feira, né? Ela e o marido. Eles têm uma Kombi aqui do Rosário. Ela é vó de uma colega da Roberta. Por isso que eu tive amizade. Ela contou pra mim, numa vez até que ela me deu carona, que Rosário, porque eu sou muito de ficar perguntando também, eu adoro história, né, professora, daí, por que Rosário? Ela disse que quando veio pra cá os dois primeiros casais aqui pro bairro, na primeira noite eles não tinham onde ficar, né, porque vieram assim praticamente sem nada. E eles cavocaram um tronco de uma árvore que já estava meio podre. Até vou mostrar lá perto de casa, me faz mostrar para você. Eu estou com os dois pinheiros atrás do chalé, que está. Quando eu disse que eles ficam assim germinados, eles apodrecem. Um está apodrecido. Esses dois casais eram meio parentes e vieram para morar aqui no Rosário. E aí eles cavocaram uma árvore para poder passar a noite, para no outro dia começar a construir alguma coisa, né? Um tronco podre. E quando eles cavocaram esse tronco, ela viu alguma coisa parecida com um rosário nesse tronco. Eu não sei se foi um formato, se foi um rosário, se foi... Porque a gente daí... acha muito engraçado e bonito essas histórias e não quer desmerecer, né? E aí diz que ela encontrou essa família encontrou esse rosário lá dentro e por isso que eles batizaram o bairro de Rosário. Rosário. Legal. Eu achei linda a história. E aí eu sempre conto pro pessoal que vem pro café, pros hóspedes, que a gente acende a fogueira no final do dia, né? Então é você que recebe o povo, né? E tá. Daí eu começo a contar a história, porque o Marinaldo normalmente tá fazendo a entrega e chega no finalzinho, mas dá tempo dele contar, rezar comigo e tudo, né? Aí a gente fica contando a história do sapo que matou o cara, do cavalo, da crina, da assombração na cerca. Ah, mas você escutou essas histórias daí? De moradores aqui, várias histórias, legal. Sabe? Eu adoro. E aí eu fico perguntando e eu fico contando as histórias, né? As crianças adoram, porque hoje em dia não tem muito mais isso, né? Eu fico perguntando como que era... tinha uma moradora que agora já morreu. Como que era a dificuldade de morar na roça há anos atrás? Que quando nascia o bebê, tinha que vacinar, né? Tinha que dar as injeçõezinhas, né? Que são normais. Não, mas tem um tempo que nem tinha vacina, né? Nem tinha. É. Mas não tinha posto de saúde também, né? E aí tinha que ir lá em Delfim, na farmácia. Então elas iam a pé, com o bebê no colo, até lá. Dar a vacininha, voltar, né? Quando morria alguém aqui, o máximo que eles faziam é o cavalo puxar o caixão, todo mundo ia a pé atrás. Quando tinha casamento... O noivo e a noiva iam na frente e os convidados tudo atrás, até lá, porque a igreja só tinha lá, né? Então é outra vida, sabe? Quando a gente conhece e se interessa em saber, né? Aí você fica pensando, nossa, a gente da cidade é tão fraco. Qualquer escadinha judia da gente, né? Então, nesse ponto, assim, eu fico muito feliz que as minhas filhas, assim...
fortaleceram, sabe? Ficaram independentes, subiam e desciam o morro todo dia para ir para aula, né? Ah, que legal. Tinha que ficar na cidade sozinha à tarde para fazer uma compra para mim, ou ir numa aulinha de inglês, ou num de violão, que às vezes conseguia fazer, ou tinha trabalho para fazer na escola, tinha que ficar, né? Aí passava a tarde lá sozinha com 12, 13 anos, né? E hoje em dia, como é que se deixa um filho com 12, 13 anos sozinho em algum lugar? Aqui não tem perigo nenhum, foi uma das coisas que me atraiu, né? Que eu tenho uma história triste de quando menina, que eu sofri violência, e eu pensei nas minhas filhas crescendo, eu falei, eu não quero que elas tenham essa experiência, né? Triste. Mas também até experiências tristes fortalecem a gente, né? Eu digo assim, a gente é o que é por causa disso, né? A criação do pai e da mãe, as dificuldades que você teve, as experiências e oportunidades boas, coisas tristes, né? E hoje eu vejo assim, elas muito independentes, dando valor para cada coisa, sabe? Vem doação de algum cliente, nossa, é a diversão dela lá. Mãe, essa aqui eu não quero mais, então eu troco por essa aqui, ó. Eu vou pegar essa calça, essa jaqueta, isso mesmo. Quer pegar, pode dar uma tua. Porque tem que trocar, só aceita, né? Se eu... Aí ela vai, pega a calça, pega. Pegou a calça do marido da minha amiga, desse tamanho. Cortou, porque ela costura, né? Cortou, ajustou e bordou. Ficou coisa mais linda. O primeiro dia que ela saiu com a calça lá em Itajubá, uma menina falou, nossa, que calça linda. Ela falou, eu que fiz, quer que eu faça pra você? Ai, que legal. Que legal. Ela é ótima, ela é muito trabalhadeira, graças a Deus. Você tem que investir mais nessa sua coisa de recepção das pessoas aqui. Porque eu vejo que você gosta. Eu gosto. E você faz muito bem. Eu falo demais. Não, mas o povo igual. Você tem história. O que você fala, eu não vou ter que cortar nada, filho. Porque tudo se aproveita, né? Uhum. Então fale. Eu acho que é uma coisa boa pra vocês. A gente gosta muito de receber. Às vezes as pessoas falam, né? Ah, faz mais um chalé, dois. Gente, quanto gasta fazer um chalé? O Cristiano sabe bem o custo que tá hoje, né? Não, eu vou ficar só com o meu. Mas eu recebo com muita alegria, assim, quem vem a gente traz passear, sabe, faz essa vivência mesmo. Se a pessoa quer colher junto, no outro dia ela colhe, leva embora, né, quer ficar lá na fogueira até mais tarde, quer comer com a gente, come, quer comer separado, come, né, quer trazer bebida, quer beber, bebe, né, então a gente é muito assim, aberto para quem vier, o que a pessoa quiser fazer, do jeito que ela quiser fazer, os horários. Uma vez veio um casal de passarinheiros, só para fotografar. Nossa, ele sumiu a manhã inteira, ela marcava. Saía assim, Silmara, dá para ser o café às 8? Eles ficaram 3 dias daquela vez, porque eu consegui atender. Normalmente eu não consigo muitos dias, por causa da lavoura, da entrega, né? Mas dessa vez eu consegui 3 dias. Então ela marcava comigo, ó, dá para ser o café assim, 15 para as 8, para a gente não demorar muito para sair. E aí o almoço, se você puder fazer assim, 12h30. Gente, eles sumiam a manhã inteira. Pelo sítio inteiro, acho que eles até desceram a estrada, subiram até cada foto de cada passarinho que depois eles me deram, né? Mandaram pra nós. Ah, manda alguma pra mim. Eu mando. O Marinal tem guardado tudo. Aí, à tarde, a mesma coisa. Aí teve uma tarde que choveu. Coisa mais lindinha, os dois sentadinhos lá no gazebo, assim, olhando a chuva, sabe? Daí eles, um encostaram no outro, um deitou no colo do outro, ficaram esperando a chuva passar. No minuto que parou a chuva, já calçaram as botas, pôr aquela capa e falaram, Silmara, pode ser mais tarde o jantar hoje, porque a gente vai vir mais tarde. Falei, tá bom, escureceu, eu tô com tudo pronto, né? Exato. E aí, assim, a gente atende cada um, entendeu? Do jeito que quiser. Se quiser ficar junto, a gente fica, né? Se quiser uma lua de mel, a gente deixa em paz. Ah, tá. Legal. Vamos subir, Silmara? Vamos. Tá muito gostoso aqui, mas tem barulho da cachoeira e tem... Vocês têm mais coisa pra nós vermos? Ah, a plantação do morango. Isso, você tem que comer o moranguinho. Quero comer o morango. Você tem que passar por perto da oliveira também e fazer um pensamento positivo. Opa! Eu peço pra todo mundo que vem aqui, ó, reza com a gente, torce pela gente. Vamos fazer então lá. E aí, Gaia, vamos? Força, Gaia. Então eu vou fazer uma brincadeira com vocês. Opa, peraí. Que brincadeira é essa? Vamos lá. Que eu só posso falar agora, porque senão não dá certo.
Eu faço com todo mundo que vem, não vou poder contar o resultado, tá? Lá de cima, quando começou a escada da macieira, até lá embaixo, o último degrau. Quantos degraus a gente desceu? 300. E agora tá subindo, você tá fora de forma, Chico. Por quê? Não, eu não vou falar ainda, vou esperar todos os palpites. Tá bom. 55. Tem um que falou 55 aqui. 55? 55, Cris. Ó, se você chutar muito longe, eu vou dar uma dica. Tá bom. Você falou 60 e o Cris 55 e eu 300. Bom, então já baixo para 80, vai. Então, ó, eu vou dar a dica agora. Quando o Marinaldo fez num ano, ele contou até ali embaixo e depois que a gente fez a cachoeira de baixo. Então, lá de cima até ali já tinha dado 72. Então a dica que eu vou dar é... Vamos ver quem que vai acertar, só que nós não vamos revelar aqui não. Não vai. Senão depois todo mundo vai saber. Vai acertar. Sim. Ah, mas você já deu muita aproximação aí. Eu já falei 100, você falou quanto? Sem chance. Sem chance? Não, o meu é 100 mesmo. Não, ela não vai falar quanto que é, nós vamos ter que desligar a câmera. Depois que você der o palpite eu conto. O dela é 100. E o meu? E o teu, Chico? O meu é 105. 105. Vamos desligar a câmera? Aí você vai falar. 109. Os chutes. Ah, já pegou uma maçã pra brincar. Pegou uma maçã. Ó, ali são os túneizinhos de morango, ó. Ali em cima, é nas estufinhas. É por ali que agora a gente vai entrar. Corta por aí. Aham. Uhum. Jesus, reto. Tô doidinha. Você pegou aqui que a sua mãe guardou. Ah, não faz mal. Tem tantos aí, depois eu pego. Ali é bom cada um entrar num túnel e escolher o seu moranguinho, assim. De preferência bem vermelhinho, que daí ele vai estar doce. A gente já plantou um outro lá adiante das estufas. Um outro talhão de morango? Já tem, acho que são 4 túneis lá, mas não está produzindo ainda. Mas tem que ficar trocando ou não? Na verdade é assim, Chico. Os grandes produtores de morango, não troca. A gente foi um deles, a gente chegou a plantar 25 mil pés de morango. Hoje aqui, ó, você vai ver 3 mil. Uhum. 2.500, 3 mil tem aqui. Como é muito, chega na época do verão, que ele começa a sofrer porque ele é um fruto do inverno. Não compensa muito porque... Não produz o tanto do trabalho que dá. Gasto de água, abre o túnel todo dia, fecha o túnel todo dia, aplica produtos, né? Então a gente arranca tudo, hidrata a terra, deixa descansar ou escolhe outra área. Então cada ano vocês trocam. E aí planta em fevereiro, março. Entendi. De novo. Agora que a gente está produzindo pouco... E que o pessoal da nossa cesta gosta muito, o carro-chefe é morango. Então vocês estão mantendo, né? A gente limpa. Você vai ver, esse morango aqui, eu acho que ele tem 1 ano e meio. Olha lá como é que tá. Olha que lindo, gente. Porque ele aprendeu a limpar, né? Ele dá tempo, ele vem a... O Thiago, a gente ajuda. Conta, né? Né? Camarada que a gente contrata. Dá tempo. E aí... A gente consegue produzir o ano inteiro. Aí, quem que vai ser? Ó, o jeitinho de tirar, ó. Pega ele e dá uma viradinha que ele quebra assim, ó. Porque se você puxar assim, você judia do pé. Judia do pé, mexe com a raiz, né? Exato. Tem que pegar aqui, ó, e virar, ó. Eu vou nesse aqui. Legal. Ai, meu Deus, opa. Derrubei. Não, mas eu vou comer esse aqui mesmo. Pode pegar esse. Esse tá vermelhinho. Nossa, que... Girando, não tá, gente, ele tá durinho e ó, tá doce. Assim, ó. Você faz assim, ó. Isso. Inclina e puxa. Inclina e puxa. Isso. Ah! Viu? Amor, que delícia. Gente, parece quase um doce de morango. Uhum. Eu digo que nem precisa de leite condensado. Não, não precisa de nada. Ele é docíssimo. Amor, fala a sua opinião. Ai, que delícia. Docinho. Doce.
E ele é firme e doce. Uhum. Coisa que os outros só ficam um pouco mais doce quando eles ficam moles. E ele tá no auge porque é inverno, né? Ele tá na temporada boa agora, dele, né? No verão é um pouquinho mais difícil de lidar com ele. E aí, a Cris? Gente colhe, no outro dia já tá um pouquinho mais. Já comeu? Tarde. Você já tinha comido morango assim? Já, né? Já. Aqui mesmo. Aqui mesmo? Ai, Cris, nós temos que fazer uma cena. Olha, aqui. Mais um, Chico. Ah, eu quero. Gente, isso aqui não precisa nem almoçar. Não, depois vai ter um arrozinho orgânico, um feijãozinho orgânico. Uma couvezinha. E aí... às vezes acontece de vir os predadores aqui, né? O gambazinho vem. E às vezes o que, que ele faz? Morde um morango e vai pro outro. Teve uma época que a gente estava perdendo assim, de cada 3 cestinhas que colhia, 2 era mordido. Aí você usa para fazer geleia. Não tava complicado, né? Aí a gente conseguiu achar uma linhazinha que passou em volta e dava um leve choquezinho nos bichinhos. Ah, aí graças a Deus. Isolou, né? Isolamos e salvamos a lavoura, porque é muito caro tudo. Sim, é caro. Sim. Esse plástico de cima, o preto aqui que a gente chama de mushi, esse arco de metal aqui também é muito caro, a muda em si, né? Então é difícil quando a gente perde. É. O morango aguenta bem a geada? Aguenta. Aguenta, né? Aguenta bem porque ele é do frio, mas a gente fecha, aí protege, né? É, quanto mais vocês... Ah, vocês abaixam até lá embaixo, né? A gente deixa abertinho assim, ó, pra impedir o sol, mas legal. No final do dia baixa bem. Uhum. Gente, que impressionante! Que legal, né? Realmente, dá a impressão que a gente nunca comeu morango. Dá a impressão que nunca comeu morango. Olha, você sabe que eu não... Acho que eu nunca tinha comido morango orgânico, não. Realmente... Gente, não precisa de açúcar, não precisa de leite condensado, não precisa de nada, ele é muito doce. Isso é a fruta de verdade, né? Não é aquelas coisas que a gente come. Que maravilha! Vocês não têm noção, gente, como é bom. Agora, outra brincadeira pra ganhar brinde. Pra ganhar brinde? Eu já falei que eu sou recreadora. Primeiro, professora, primeiro... Aí o Chico vai ter que largar a câmera. Eu tava solta. O primeiro que subir no meu balanço aventura lá, ó. Não, eu vou com a câmera. Balançar mesmo. E der aquele grito de liberdade, vai ganhar um brinde. Ah, agora a disputa ficou feia, porque o Chico, são dois moleques. É. O Chico filmando vai são chegar. Dois moleques, o Chico. É, eu não sei se eu chego antes do Cris. Eu vou dar pro Cris, porque daí eu filmo ele, vai. Vai lá, Cris, vamos balançar. Vamos lá, vai que eu vou correndo atrás. Cuidado aqui. Vai lá, Cris. Roberta, oi. Dá pra nós conversar um pouquinho enquanto você trabalha? Pode ser. Você não precisa parar, não. Tudo bem. Escuta, você tá com quantos anos? 20. 20? Você 20. Chegou aqui com 10? Com 7. Com 7? 7 pra 8, aham. Uhum. Então, a sua mãe tava contando, né, de vocês uhum. aqui. Como é que foi pra você, assim, crescer num lugar desse, assim, longe de cidade? Olha, foi muito legal, sabe? Eu sei porque eu senti falta quando eu fui morar lá. De tipo,
poder sair pra fora de casa, pisar na grama. Uhum. A vista é muito limitada, você não vê muito o céu, né? Que nem você vê aqui, assim. Você sentiu falta da natureza e a liberdade. Nossa, a natureza é outra coisa, sabe? A gente fala muito, a gente escuta falar muito a história do contato com a natureza, que é um clichê, mas é verdade. É verdade, você sentiu. É muito bom ter contato com a natureza, principalmente criança, né? Faz uma diferença enorme. Escuta, você saiu, você foi estudar pra fora? Foi isso? Fui, aham. Eu fui estudar. Eu fui fazer faculdade, eu passei, graças a Deus, numa universidade federal. Mas aí, foi logo quando começou o Covid, eu tive uma semana de aula só. Aí você veio pra cá? Aham, aí fechou tudo. Aí eu fiquei um tempo lá, não voltava, né? Na época ficava aquela história do vai ser só um mês, vai ser só 2 meses, e não foi. Aí eu acabei voltando. E aí você tá desde então? Sim. Faz o quê? Quase 3 anos. Vai fazer, já tá no terceiro. É. Agora já tá no terceiro ano, eu voltei em 2020 mesmo. E agora o seu futuro, o que que vai ser? Ah, eu sempre quis ser professora, né? E a minha intenção já era mesmo assim, eu não tinha certeza, mas meu principal plano era fazer a minha faculdade lá e voltar pra dar aula aqui, sabe? Porque é uma região que precisa muito de professores. E daí agora eu tô fazendo isso, tô fazendo minha faculdade à distância e vou tentar arrumar um emprego aqui. Ah, então você já não vai na faculdade física mais? É, a minha faculdade é totalmente online. Ah, já era online? Sim. Não, eu tô fazendo outra. Eu saí da Faculdade Federal lá e entrei numa faculdade EAD. Tá, pra não perder de ficar aqui. Sim, daí eu posso ficar aqui e o polo é em Itajubá. E quando tem uma atividade presencial, eu vou em Itajubá, que é aqui. Legal. Do lado. E você quer ser professora? De letras. Letras? É, no caso, professora. Então já tá cursando letras, então. Fazendo letras, isso. Que tem que escolher uma língua, né? Além de português, o que que é? É em português e inglês. Inglês. O seu pai não é descendente de alemão ou italiano, não? Ele é descendente de italiano, mas a gente não teve contato assim na nossa família com ninguém que fosse que assim diretamente. A minha avó mesmo era descendente. Legal. E lá de Santa Catarina, que o seu pai era do interior ou era de alguma cidade? Meu pai é do interior de Santa Catarina, mas ele foi criado no interior do Paraná. Ah, foi criado no interior do Paraná. Sim, e eu fui criada em Curitiba. Isso aí é kiwi, né? Sim. Vocês querem? Não, não, não. Obrigado. Eu já comi morango e a sua mãe tá preparando um almoço lá. E a gente quer esperar o almoço. Eu vou filmar aqui esses tomates lindos. Gente, só de pensar que isso aqui não tem agrotóxico, nossa. Bom demais, né? Sabe, eu acho tão importante isso, Roberto. Uhum. É muito bom, é um trabalho muito gratificante que a gente faz aqui. Você não sente falta de amigos da sua idade? Ah, sim, é a minha maior assim, questão quando eu era pequena aqui, né? Que assim, pequena e depois adolescente, que meus amigos saíam e tal, eu não podia ir. Mas eu nunca fui muito assim de festa, esse tipo de coisa. Até porque aqui em Delfim não tem, né, esse tipo de coisa. Não tem, né? E daí eu tenho meu namorado que mora aqui em Delfim e eu vejo ele no fim de semana. Ele é mineiro de Delfim? Ele, na verdade, é de Goiânia, mas ele mudou pra cá um ano antes de eu mudar. Ele foi criado aqui também. Tá. Então ele é híbrido. Um pouco de fora, um pouco daqui. Eu vou filmar a senhora agora, que eu esqueci o seu nome. Ela falou, mas... Ilza. Ilza. É. Dona Ilza trabalha direto aqui? É isso? Terça e quinta, Ilza. Terça e quinta. Uma vez na semana, né? Mora no Rosário? Moro aqui mesmo, no Rosário. Aqui embaixo, né? Uhum. Ô, dona Ilza, o que que mudou na sua vida depois que a senhora começou a trabalhar aqui? A senhora mudou alguma coisa de alimentação? Ah, mudou muito, né? É? Como é que foi? Conta pra nós como que foi essa mudança. Acho que vai fazer uns 7 anos que eu trabalho aqui. 7? Eu trabalhei 3 anos, aí depois eu tive a menina, né? Que hoje tá com 4 anos, aí eu dei uma parada. E voltou. Aí depois eu voltei. Uhum. Isso aqui é muito gostoso trabalhar, né? Então, mas assim, na alimentação sua mudou alguma coisa? Mudou. Porque aqui as comidas não tem, né? É. Tem agrotóxico, né? Então, é muito bom, mudou muito, nossa. Mas a senhora, por exemplo, a senhora comia alguma coisa que deixou de comer? Ah, comi, né? Porque eu comprava, né? Aqui, agora. Eu comprava Delfinha. Agora tá comprando aqui? Compro aqui, né? Não era orgânico de lá, né? Tá. Mas parece que melhorou a minha saúde, sabe? Parece que melhorou?
Que legal. E alguma coisa nova que a senhora colocou na sua dieta? O que, que foi? Um arroz integral, um pão integral, assim ou não? Não. Isso não? Isso não. Foi mais na parte de legume, fruta e verdura? É, disso. Legal. O filho seu trabalha aqui, é isso? É o Ronildo, é isso? Não. Não, é meu esposo, né? Ah, ele é seu esposo? É. Ah, tá. Eu não vi, desculpa, eu vi de longe ele, eu nem vi que idade ele tinha. Ele parecia um menino, é. É. Eu tô com quase 30, né? Ele trabalha aqui desde os 16, né? Ela tá falando. É. E a senhora tá embalando aí a mexerica. É a mexerica, né? Legal. É isso aí. Ah, isso aqui deve ser o Roberto, isso aqui tudo é pra vender ainda, não? Sim, todas essas coisas. Tudo que tá aqui é pra vender. É, a gente tem aí, acho que talvez tenha uma plaquinha, uma caixinha do azeite, que no momento a gente tá sem, né? Mas tem um outro azeite rosário aqui, não é, né? Não, o azeite rosário é esse que eu pensei, esse é só uma garrafinha mesmo. Ah, é só pra deixar aí, porque a sua mãe falou que não produz mais, né? Mas é, de tudo que tem a gente vende ali, licor, vinagre, as latinhas que minha mãe faz, o mel do seu Zezé que produz aqui em Delfim, todas aquelas coisas a gente vende. Aqui é mesmo, não é bem uma lojinha, né? É o nosso local de trabalho. É um entreposto seu, né? Mas como a gente tem esse espaço, aí a gente usa ele como exposição pra quem vem aqui mesmo, né? Tá, porque, lógico, é o nosso sonho ter uma lojinha em Delfim mesmo. Ah, mas eu acho que tinha que ter, viu? Pois é. Mas aí precisa ter alguém só pra tomar conta dessa loja. É um dos nossos projetos, Ah, é? Sim. Mas assim, o projeto... A professora de letras vai querer ter uma loja de orgânicos em Delfim, então... É, como meu pai sempre fala, projeto número 36, né? Porque eles estão sempre fazendo alguma coisa nova. Tá certo. Gente, olha o tamanho do alho aqui. Esse aqui as donas de casa adoram, né? Porque tem que... Opa, já sai. Não! Ah, licença pra gato. Ah, tá. Legal. Vamos lá conversar com a dona Silmara? Gente, obrigado. Vocês não encontraram a Teca, porque ela ia dar uma entrevista pra vocês. Quem que é a Teca? A Teca é a mãe do Thiago. Vocês encontraram o Thiago? Encontramos. O Thiago foi levar verdura lá em casa. A Teca, saladeira que só ganha da minha mãe. E a ganha da sua mãe? Não, só não ganha da minha mãe. Ah, só não ganha ela da mãe. Ela vem passa, sabe? E ela adora quando vem o pessoal aqui e ela... Conta... E conversa e faz amizade. Conta causa também, não? Conta causa. Ixi, então já tá na minha lista. Vocês vão ter que bater na porta dela. Vamos lá, pode deixar. Fala, Cris. E aí? Tá gostando de filmar com o celular? Muito bom, né? Brincadeira boa. Brincadeira boa, né? Mara, com licença. Todo Chico. Você é daquelas que não gosta de gente conversando enquanto você cozinha, não? Não, eu tive que me habituar, porque... Ah, porque vem muita gente. Agora o hóspede vem, né? E aí a gente tem que estar com tudo em ordem pra... Eu tento manter uma cozinha organizada na medida do possível. Uma lembrancinha, nossa, pra nossa, você. Obrigada. É um pegadorzinho de panela que eu faço. Para, você é artesã, indivíduo? É. Família Abelha. Depois de você lembrar da gente. Muito obrigada, Chico. Obrigada. Eu que agradeço Deus essa abençoe. Oportunidade linda. Adoro artesanato. Aqui tá tudo sempre cheio de crochê. Aqui tem umas crocheteiras boas. Eu posso passar a ideia? Ué? Claro. Por que não? O que é bom a gente espalha, né? É. Aqui tem o Clube das Mães, que eu também faço parte do grupo, eu não consigo ir muito lá, né? Mas elas resgataram uma área, uma casa muito legal, que estava assim bem abandonada, elas se uniram, começaram a fazer promoções, bingos e tal, e renovaram tudo a casa, piso, calçada, cortina, se uniram com mais várias artesãs e agora
com a ajuda do Sebrae, estão criando a associação. Domingo vai ser o bingo, que eu também vou participar. Lá na cidade, lá em Delfim. Eu até estou convidando umas duas vizinhas para ir comigo, para passear, porque a gente acaba só trabalhando e a gente fica muito isolado aqui no bairro, verdade, né? Elas ainda que não tem carro, se eu não convidar, se a gente não estimular, elas nem vão. Nossa, mas que projeto lindo delas, né? Muito legal. Que união, e tem tudo, tem crochê, tricô, patchwork, artesanato, decoupagem, e elas quem cabaça. Aham, ó, esse aqui é de uma delas, ó. A galinha. É o meu saleiro. Ah, o saleiro. Ah, é uma cabaça. É, de cabaça. De cabaça. Ali fora também tem um de cabaça. A gente tem um monte de cabaça ali em casa. Esse aqui é delas lá também, ó. Protetorzinho pro fogão. Muito legal. Adorei. Ei, lá fora. O almoço vai ser mais tarde. Silmara, eu só quero perguntar pra você o que que... Pode continuar fazendo suas coisas. Ah, tá. Vai lá. Eu só quero perguntar pra você que tipo de alimentação vocês têm, o que vocês comem habitualmente aqui, qual a refeição padrão aqui? A gente sabe que arroz e feijão é tudo, né? Então a gente tenta comer pelo menos 3 vezes por semana, que também a gente planta o feijão, às vezes eu não tô oferecendo pros clientes, mas eu guardei um pouquinho pra mim, né? Uhum. Do meu feijão que eu plantei aqui. O arroz orgânico agora a gente começou a comprar também de uma distribuidora. Mas a gente tem assim uma dias bem aí variado, então. Variado. Segunda é sempre aqui, dia da casa, faxina, cuidar do jardim. Terça já é colheita e entrega, a gente não almoça aqui. Aí vocês almoçam já fora. Come no caminho. Quarta-feira e quinta eu até procuro assim ter mais tempo, parar para fazer uma comidinha legal. E sexta, que é muito corrido também, às vezes cada um come alguma coisinha, come a sobra do outro dia, né? Sábado eles estão entregando e eu tô aqui recebendo os hóspedes. Então, normalmente eu faço uma farofinha para mim e só. Tá. E aí domingo, que eu também não faço almoço para os hóspedes, porque senão fica muito pesado para mim. Eu recebo eles com chá da tarde. Eu tenho 3 opções do jantar, eu sirvo o café da manhã no horário que eles quiserem. Mas e eles podem não. Sair daqui meio-dia e meio, uma hora sem pressa. Uh-huh. E aí eu recomendo lugares lá de Delfim, porque eu tenho muitos amigos lá, né? Tá certo. Gente que tem pousada, que tem restaurante, que tem hotel, que tem até comida em casa também, né? Ah, é? Então, que legal. A gente recomenda, tem a cervejaria do nosso amigo, uh-huh. Né? Então, aí a gente fica em casa aqui, né, nós almoçando, mas a gente aproveita muito. Tem dia que o jantar é só pinhão e milho. Jura? Tem dia que o jantar é só pipoca e vitamina. Uau! Graças a Deus o meu marido não é complicado pra comer. Escuta, e a Roberta também. Vocês seguem alguma coisa tipo vegetariano, veganismo, não? A gente evita muito a carne. Uhum. Segunda é sem carne, né? E eu intercalo, um dia é peixe, um dia é cogumelo, que a gente tem 2 produtores que parceiros. Fornecem shimeji e shiitake para nós, parceiros. Uhum. A gente vende e também consome, né? Peixe uma vez por semana, frango uma vez por semana, carne vermelha só uma vez por semana. Tá. Tenta não comer carne também uma vez por semana. Legal. Porque senão a gente... Se a gente não se cuidar, né? Não, o corpo tem que estar funcionando. E aí você sente assim a diferença depois que você começa a comer muito mais verdura, muito mais legume. Agora que eu tô com uma infinidade de frutas orgânicas que tá vindo do meu parceiro, nossa, é uma benção. Você passa a tarde comendo fruta, né? Sabe? Ontem mesmo a gente comeu mexerica, manga e kiwi. E depois, no final da tarde, eu só fiz um pão de queijo e um café, e aí virou nosso jantar. Escuta, Silmara, você tá... como é que é a sua saúde? Que você tem alguma condição, assim, porque o Marinaldo falou que tava... Ele tem um probleminha agora, mas ele tá com um índice glicêmico agora que aumentou um pouquinho, porque a vida de italiano só de massa... Ah. E ele gosta muito de doce e pesou agora, né? Ah, um pouquinho de diabetes. Mas fora isso, as dores do dia a dia, da idade, porque a gente trabalha muito, né? E eu, a única coisa que me entristece são só 2 probleminhas. Depois que eu virei mineira, eu fiquei com intolerância à lactose. Então eu tô evitando o máximo o queijo e o leite, né?
E o trabalho pesado aqui, agora as eu costas constatei um a artrose e degeneração. Uhum. Então eu estou usando colete diariamente. Tá. E tá fazendo os alongamentos, peso, e estou fazendo fisioterapia. Fisioterapia, legal. Estou cuidando de mim agora, não só do sítio. Claro. Certo, precisa, né? Simara, eu vou deixar você cozinhar, então. Então tá jóia. O que você preparou para nós? Eu vou fazer arroz, feijão. Vou fazer uma omelete de couve-flor para minha amiga vegetariana. Obrigada. Vai ter uma couve refogada também. E uma linguiçinha que a gente comprou de um parceiro também lá de Lorena. Nossa, todo mundo vai ficar feliz, então. Depois eu mostro a mesa bonita. Falou, obrigado, Simara. A Ilza tá lá? Vamos lá, papai. Então pede pra ela colher uma couve pra nós, pro almoço. Você quer alguma ajuda aí? Não. Não, tá tranquilo. Eu tô com um parceiro aqui. Beleza. Você fica à vontade pra filmar. Essa tem que filmar. É o nosso tapete. É o nosso tapete. Ela tá pedindo carinho na barriga, né? Tá, né? Ai, ai, ai. Só que eu estou cozinhando, então vai ser com o pé. Vai lá. Cadê a Mara? Ela desmaiou, né? Depois da subida de cima. A gente vai, a Rô vai servindo aqui fora, trazendo as coisas. Você vai contar a historinha. Eu vou contar e mostrar as fotinhas. Você vai contar o PowerPoint da história daqui, como era no começo. A Roberta, tá aqui? Tá aqui, ó. A Roberta montou pra mim, eu selecionei as fotos, né? Uhum. Então aqui o apartamento em Curitiba. Onde vocês moravam? Onde a gente morava. Onde... Aí a Serra do Cipó, que a gente foi visitar. Uhum. E daí quando a gente passou pela Epamig. Eu tava aqui com a Oliveira e ele com as maçãs. Aí quando a gente veio conhecer, esse que era o dono da cervejaria da fazenda. Aí o tempo que a gente ficou no pesqueiro. Que eu contei pra vocês. Morando no pesqueiro. 15 dias. No 15 dias. Pesqueiro. A gente mudou 13 de março de 2009. Aí, quando a gente mudou pro apartamento, aí meu pai veio, na época, visitar a gente. Pra ver se estavam bem. E esse rapazinho aqui, que foi o primeiro amigo da Roberta, hoje é namorado dela. Ah, que legal. Noivo. Ó, o Ricardo, quando eles vieram conhecer o sítio, olha a cachoeira, o tanto de água que tinha na época. Tinha mais água? Muito mais. Além de ser época de chuva, tinha muito mais água no planeta também, né? Meu Deus. Gente, e olha aqui que interessante, ó, essa foto. Esse aqui é o jacarandá do balanço. Ah, parece que ele tá menor. Vendo? Tudo vazio, ó. Tá. Onde nós estamos agora. Ah, porque aqui é a casa. Agora aqui é onde aqui, que tá ó, onde a casa. A gente tá, tá vendo? Ó, esses pinheiros são aqueles dois lá. Tá. E aqui a foto é de cima, ó, a casinha lá embaixo. Uhum. Tá vendo? Eu já tô chorando ali. Dá pra ver eu chorando? Eu chorando. Aqui eles fazendo a estrada. Ó os pedrão que eles encontraram no meio do caminho. Fazendo essa subida, ó. Caramba. Ó, era assim, ó. Era bem atoleiro mesmo. Aí quando meu filho veio, a Rafa ganhou o cavalo que ela queria. Aqui a chegada das oliveiras, ó. Ó os 25 mil morangos que eu contei. Nossa. É túnel pra abrir, menina. Isso foi trampo, hein? Aqui a construção, ó. Começando o chalé. Aqui é um casal que veio também, comprou sítio. E aqui, ó, visita do meu pai no dia, ó, na cachoeirinha não tinha nada, tá vendo? Era só matão, a gente sentava no barranco. E aí foi construindo, ó, a época do gazebo, inaugurou. Aqui quando tinha só oficina, fomos fazendo tudo devagarinho. Ó, a Roberta pequenininha. E aí a grutinha lá a gente fez. E aqui o primeiro café de um grupo fechado e uma família de delfim que também veio. Nem tinha o gazebo, gente, era... Essa família eram 37 pessoas e esse grupo eram 40. Se chovesse... Alguém e eu atendi assim, ó, ali, aqui, o povo sentou no chão, na escada. Choveu. Me deu um estresse, eles chegaram e tava garoando, ficaram na garagem, falei, e agora? Daí, graças a Deus, acho que de tanto rezar, parei. Ah, já vai usar. Ah, inaugurou. E aí... Opa, pulei. Aqui a extração do azeite, ó. Esse aqui são o casal de sócio. Que lindo. A seleção das azeitonas. A gente carregou tudo no carro. Que monte. Graças a Deus. E essa é a nossa parceira das lojas. Uhum. E aí a gente começou a plantar as cestas, né? E diversificar bastante a colheita. As meninas. Essa Rafa, quando voltou aqui, ficar um ano com a gente. Nossa campanha de sacola retornável.
Esse ali é o Thiago, que vocês conheceram também. A primeira prova do azeite que eu fiquei na loja mostrando. E é isso aí, ó. Legal. E agora é hoje que você mostrou pra nós, linda. Né? Que linda. Muito bonito. Eu contei rápido porque a gente já falou tanto, né? Agora vai ilustrar o que você falou. Então vamos sentar lá. Vamos sentar na mesa? Vamos. E já tá linda a saladinha. Opa. Deixa eu... Vou ligar a câmera. Delícia, saladinha. Saladinha pra uma vegetariana. Vou colocar mais perto dela. Tá faltando descanso de tanto. É que daí depois eu lembrei que eu queria fazer farofa de pinhão. Ah, não, mas já tá maravilhoso e, isso. E couve, e se não tiver couve com arroz e feijão, parece que não aqui tem graça. Não? Parece é que farofa tem... de pinhão. Ah, não, ela fez. Não, aqui é linguiçinha. Ai, que delícia. Ó, eu vou deixar tudo aberto pra facilitar pra gente se servir, né? E o feijão é de vocês também? Que linguiça linda, hein? Feijão Nossa. Vermelho, eu adoro feijão com vermelho, gente. Maravilha. Ah, beleza. Esse aí vai precisar pra omelete, né? Ô, Rô, você arruma um banco pra mim? Porque aqui não tem nada pra sentar. Ah, não, mas é que era pra puxar as cadeiras, gente. Como Perdão? Assim? As cadeiras lá de dentro. Ah, tá. A gente... Pronto, eu já pôs, já deu. Não, é, não, é, fica não, ali, fica ali. Não, agora trocou já. Já trocou. Agora é ele que vai ficar mais acomodado. Bom, gente, quem que vai ser o primeiro a comer? Eu quero provar seu vinagre, você tem aí pra comer. Meu Deus. Tudo fresquinho. Amor, fala a verdade. Aqui, gente. Você tá no paraíso, né? Estou no paraíso. Tô no paraíso, com certeza. Ô Silmara, eu tô falando pra Adriana, você tá no paraíso, fala a verdade, né? É. Comida boa, orgânica. Quem gosta de... Nossa Senhora. Que não come carne, a gente tem uma variedade grande, graças a Deus. É, mas eu imaginei isso mesmo, sabia que ia passar bem. Um monte de coisa fresquinha. E o Cris também. Olha o paraísão do Cris aqui. Vamos ver. Quem é esse? Entendi. Gente, mas quanta comida. Aqui eu fiz pra ela omelete porque ela não come carne, então... Gente... Não sei se derreteu bem eles o queijo. Eles vão ficar com ciúme, eles vão querer aqui tá o vinagre de maçã, tá? E aqui tem o vinagre balsâmico, que o Marinaldo gosta mais desse escuro. Gente, acho que eu Deixa eu só pegar o que falta. Orgânico. Pegador pra... Peraí. Gente, eu gosto de cozinhar... Mas eu gosto mais do café, por isso que eu não tenho servido almoço para os hóspedes. Porque assim, eu quero fazer muita coisa, daí é cansativo. É, você fica querendo e aí, fazer tudo, né? Eu gosto mais do café, porque daí o pãozinho de queijo, eu asso, ele já está congeladinho, é rápido, eu asso na hora. Né? Uma hora vocês têm que vir para tomar o café. A torta de banana da receita da minha mãe é uma delícia, eu adoro fazer. E aí a gente serve lá, sabe? Com o pôr do sol, nossa, o pessoal adora. Ô, Cris, então a gente vai ter que voltar mesmo. E aí eu faço aquelas brincadeiras. A gente tem que voltar. Por falar nisso, ó, mais uma brincadeira que não pode revelar depois. Não. O que que tem naquele garrafão lá? Kombucha. É, kombucha, a gente já ouviu. Acabou. A gente tem compromisso. Depois você tem que retomar seu trabalho, verdade. Né? Um pouquinho. É, Silmara, então, olha, eu quero agradecer demais você ter Obrigada. Espaço. Foi eu muito que legal. Já tava pensando eu fui na intuição você. Também, porque eu nem sabia o que eu ia encontrar aqui, viu? E... Pois é, eu tava com vontade de te chamar, mas fiquei com vergonha, eu juro, duas vezes. Mas foi tudo, deu certo, que né? Que bom, na hora eu certa. Fiquei muito feliz com a visita. Nossa, foi tudo maravilhoso, a comida, a recepção, o lugar de vocês, super Obrigada. Bem cuidado. E aí eu queria que você falasse, né? Você quer só dar o Instagram para as pessoas? Lá tem todas as informações? Tem tudo. A gente tem um Facebook também, né? Sítio Serra Dourada. No Instagram também está como Sítio Serra Dourada. Uhum. E todo mundo que entra em contato no Instagram, eu já mando o telefone se quiser informações sobre esse café colonial que a gente faz. Tá. Ou sobre hospedagem, né? Eu só vou assim falando. É uma coisinha bem simples. É pousada caseira rural, a gente intitula, né? Uhum.
E é um casal de cada vez, uma família de cada vez, porque é só o chalezinho que era dos filhos, né, que virou o nosso chalé de hospedagem. Legal, agora tem que falar para as pessoas que se o carro dela não for 4x4 ou o motorista não for muito bom, não... É um pouquinho difícil, o nosso acesso realmente é complicado. A prefeitura está até hoje ali repondo o bloquete, eles têm esse projeto de calçar toda a nossa subida para nos ajudar, né? Porque a gente, está trazendo mais turistas, eles estão empenhados, a prefeitura também, graças a Deus. Então, logo vai ter um acesso bem mais fácil. Mas também a gente pode buscar de carro, a gente vai... Ah, vocês pegam lá embaixo. É... Quando o carro não está no mecânico, né? Quando o carro não está no mecânico. Mas a gente subiu hoje a pé. Subimos e foi tranquilo. Foi bem gostoso, foi bem subir tranquilo. A pé. Eu acho que é uma experiência, bom, né? O bom, assim, que eu falo, quem vem para a roça, graças a Deus, sabe que o pique da roça é esse mesmo, né? É morro, é ladeira, quem quer é mordomia, barro. Aí já não é muito aqui. É. Mas dá para deixar o carro ali na vizinha, ela é super gente boa, minha amiga, e subir o último trechinho a pé, porque até ali na vizinha sobe bem, a maioria dos carros, não tem o que não sobe, mas o trecho meu aqui, que é os últimos 150 metros, aí pode ter um pouquinho de dificuldade. Legal. Mas a gente ajuda. Gente, vocês querem falar alguma coisa? Nossa, eu adorei. Eu nunca tinha visto um pé de maçã. Uma macieira. Eu achei... Acho que muita gente também nunca viu. Muita gente, com certeza. É uma experiência maravilhosa. Trazer criança, trazer seus filhos, né? Pra ver. A cachoeira é linda. A gente foi ver a casinha ali do... Eu fiquei encantada com o trabalho com as crianças ali. Voltei no tempo. Eu fiquei apaixonada. É um lugar lindo pra gente de qualquer idade. Que bom, né? Que você gostou. Todo mundo vai encontrar alegria aqui. Legal. Eu amei. Cris, você também gostou, né? Claro. É sempre muito bom, né, vir aqui. E dessa vez foi super especial, né, com vocês aqui. A gente pôde ir na cachoeira que eu não conhecia, então super recomendo. Legal. Beleza. Quase ganhou o concurso da cachoeira, né? Quase. Quase. Quase ganhou. Legal, gente. Mas é isso. Obrigado. Tomara que seja muito bom, traga bons frutos para vocês também, porque para nós já alimentou nossos corpos e nossas almas. Que bom. Obrigado. Fico muito feliz. Obrigada a você. A gente pode filmar isso aqui? Pode, claro. Vai, então, corre, tá pegar bom. O kiwi. E a etiquetinha da lata, para entregar bem bonito. A gente quer entregar uma frutinha do sítio. Legal. E umas coisinhas que a dona Tita faz. Vamos ver, ó. Vamos fazer o vinagre, porque ela ficou falando do vinagre. O vinagre ela vai gostar. Nossa senhora. O licorzinho, então. Obrigada. E aqui tem uma latinha que eu faço junto com as crianças aqui. É, o artesanato que eu falei para vocês. A gente faz um reaproveitamento das latinhas, decora, e aqui dentro tem um chazinho. Ah, tem chá? Tem um chá. Chá do quê? Surpresa? Chá, não sei, deixa eu ver. É surpresa, então. É surpresa, folha de oliveira. Folha de... Antioxidante que nem o chá verde. Olha só, não sabia. Folha de oliveira super, é usado super... como chá? É usado como chá. Coisa tradicional na Europa, deve ser. A Bioflora, que é a... aqui de Itajubá, ela já comercializa há 12 anos. Uau! Diz que ele renova unha, pele, cabelo. Vou plantar uma oliveira pra em mim, casa. Eu acho até digestivo. Ó, laranjinha da roça. Eita, eu vou gostar. Esse maçãzinha. Aqui, pra mim, só esse aqui já é bom. E a Rô vai completar ali, ó, com uma porçãozinha de kiwi, né, Rô? E aí você... Nossa, eu não sei senhora. O que, que eu entrego pra cada um. Não, a gente... Se a gente A gente é tudo irmão. A gente é família. A gente é família. Não. Então tá. Então vamos pôr numa sacolinha pra vocês levarem. Tá bom? A gente pode botar na mochila também. É o meu puxa-saco. Thank you.